out back then, George Black. Ah, agora consegui a chave que você falou aqui. Passa a mão na lente, no jarão, para. Que ele tá fumando um cartucho de espingarda, Giló? Não. Agora que eu vi, ele tá com isqueiro na boca. Fissura de afinal. Cadê o estarapo fininho pra ele? Estarapo bolado. Aí que sim. Será que mais a caixa do sapato? Ali tá baixo. O Miguel da porra aí. Não, eu sou baixo. Fudeu, tô travando. Caralho, tô tirando, velho. Fairness, I mean, this is shallow.
for no fogo, acho que já pode, né? Tá forte, né? Tá, obrigado. Tem muita gente aí, ô galera. Ô pessoal, vamos dar uma força no letreiro ali, ó. Por favor, mano. É nóis, valeu, mano. Pra... Tamo junto. Acho que não. Então, igual eu falei pro Dinho. E se nós vim amanhã cedo? Se nós vim amanhã cedo? Melhor. Nós já tranca aqui, ó. Hoje vocês não vão enxergar, não. E aí, vamos ir? Vamos. Depois a gente vai pegar.